Na natureza vamos curtir e na lama nos divertir com Nato Gato. Nato Gato. Um hamster conquistador. Ele é tão fofinho! Tão adorável! Podemos ficar com ele? Podemos, por favor! Oh! E justo quando você acha que Sir Galahad não poderia ser mais fofo? Ele fica mais fofo! É, muito mais fofo! Ei, vocês deveriam experimentar uma noz! É tão incrível! Quem é esse? Squeaks! Esse é Sir Galahad. Sir Galahad, essa é Squeaks. Prazer em conhecê-lo. O prazer é todo meu. O que você me diz de me soltar desta gaiola para que eu possa cumprimentá-la devidamente? Ah, ok. Isso. Espera, Hal! Ele não pode sair! Dou minha palavra de hamster que sairei por um breve momento. Aí voltarei correndo, eu prometo. Tá, ok! Hal, temos que ser responsáveis. Estamos tomando conta do Sir Galahad. Lembre-se das regras que o papai deu às crianças. Não podem, em nenhuma circunstância, permitir que o Sir Galahad saia da gaiola, senão vão ter um grande problema. Ei, mas como isso aconteceu? Oh, Daisy, se eu permitisse que regras ditassem minha vida, eu não teria conhecido as magníficas ruínas de Machu Picchu. Sentido o doce aroma da flor da Vitória Régia Amazonense. Nem beijado a delicada mão de uma bela donzela. É neste momento que eu digo... Sim... Não, querida! Obrigado pelas nozes! Eu nunca mais vou voltar para aquela gaiola! Baby, eu nasci para correr! O que foi que aconteceu? Sir Galahad fugiu! Eu disse que não era para deixá-lo sair! Não! Volte aqui, meu amor! Ei! Eu não o vejo em canto algum, meu amor! Ah, onde ele está? Para onde o Galahad foi? Temos que achar o Sr. Galahad antes que a nossa família chegue em casa, senão vamos ter um problemão! O que faremos? O que faremos? O que vamos fazer? Sério, o que vamos fazer? Sr. Galahad se ausentou sem licença. Vamos fazer o que fazemos com qualquer desertor, fugitivo de gaiola, qualquer roedor maroto. Vamos localizá-lo e trazê-lo de volta! Nenhum rastro animal. Daisy, o que você ouve? Algumas borboletas batendo asas perto do Lago Fallen? Um guaxinim roncando no velho toco de árvore, mas, além disso, nada. Nenhuma imagem? Nenhum som? Ah, e que tal o faro? Soltem o cão de caça agora! Ah, aí, Hal, amigão, você é o cão de caça. Fareje o cheiro daquele hamster! Ah, eu? Deixa comigo! Já achei! Ótimo trabalho, Hal! Obrigado! Ahá! É peludo, meio molenga... Pronto! Peguei! Senhor Tchewinski! Pensei que tivesse te perdido, mas agora tô feliz! Ai, como vamos achar o Sr. Galahad agora? Ai, caramba! Ei, olha os sinais que o Hal deixou. O pelo e a grama amassada. Eles nos dizem que o Hal esteve aqui. Será que o Sir Galahad também não deixou sinais que digam onde ele esteve? Sim! Nossa, ha! Interessante! Hamsters gostam de roer coisas para impedir que os dentes cresçam muito. Podemos procurar gravetos ruídos. É, vamos ver o que mais. Podemos procurar pelo. Qual a cor do pelo do Sir Galahad? Maravilhoso! É castanho. Podemos procurar tufos de pelo castanho. O que mais? Olhos encantadores, dentes lindos, um jeitinho de bad boy. Hamsters bebem água, comem sementes e nozes. Ora, ora! Nozes!
Uma pista! Sargala Hadze andou comendo neste lugar. Oh. Foi ele. Galahad esteve aqui. E aí, pessoal? Olhem o que eu achei. O que foi? Desculpe, senhor. O que nós achamos? Amigos, conheço essa trilha. Ratinhos e esquilos usam para atravessar o bosque. Você acha que o Sr. Galahad seguiria por esta trilha em vez de fazer uma nova? Tenho certeza. E olha, ele seguiu. É hora de encontrar esta criatura corrupta! Este vilão horrível! Nato Gato, nós precisamos ir. Não, peraí, rapidinho, só mais um. Este roedor insignificante. Essa foi boa, né? Valeu a pena esperar. Ao infinito e vamos que vamos! Estamos no caminho certo! Ai, estou com tanta fome. Como eu queria uma daquelas nozes agora. Bem, se o Sr. Galahad não tivesse roubado as suas nozes, você teria. Amigo, o Sr. Galahad não as roubou. Quer ver? Ele roubou sim. Olha. Então, querida, obrigado pelas nozes. Bem, não conhece o Sr. Galahad como eu. Parem! Pra que lado ele foi? Pra que lado? Sinais, sinais. Procurar os sinais. Vejam isso aqui. O que você acha? É do Sr. Galahad. Conheça esse pelo lindo em qualquer lugar. Onde estará meu bravo hamster agora? É exatamente o que nós vamos descobrir, Squeaks. Nós vamos te pegar, Galahad. Ao infinito e vamos que vamos! Mais pistas! Falta muito pouco para encontrarmos o Galahad. Ele vai se arrepender do dia que mentiu para nós. Sr. Galahad não mentiu para nós, Nato Gato. Pior que ele mentiu. Olha. Dou minha palavra de hamster que sairei por um breve momento. E aí voltarei correndo, eu prometo. Tecnologia! Todos os sinais apontam para cá. Estamos chegando cada vez mais perto. Eu consigo sentir. Oh? Um beco sem saída. É o fim dos sinais. E não achamos o Sr. Galahad. Não! Eu sei que está a salvo, porque é tão corajoso, inteligente e lindo. E ainda sinto tanto sua falta. Você sabe onde o Galahad está, não sabe? Como vou saber onde ele está? Por que está protegendo ele? Não tenho ideia de onde ele está. Sim, você tem. Não tenho. Sim, você tem. Não tenho. Sim, você tem. Não tenho. Não, você não tem. Sim, eu tenho. Não, você não tem. Sim, eu tenho. Não, você não tem. Eu tenho. Pelo menos, eu acho que tenho. Você tem razão. Sr. Galahad mentiu mesmo para fugir da gaiola. Ele pegou a minha comida. Agora vejo quem o Sr. Galahad é. Ele não é um hamster do bem. Não, ele não é, Squeaks. E precisamos fazer justiça com ele. Por favor, nos ajude a fazer justiça com ele. Ah, bem. Todos os animais precisam de água. Ele deve estar com sede agora. Eu sei que eu tô. Água? É isso! Gente, será que tem água por aqui? O que foi, Sr. Chewinski? Ah, tem um riacho lá. Então é pra lá que nós vamos. Partiu! Fez a coisa certa, Squeaks. Vamos pegar aquele hamster! Abram bem os olhos e procurem sinais do Sr. Galahad. Olhem só, amigos. Hamsters adoram roer. Essas marcas são do dente dele. Ele está aqui! Ótimo trabalho, Squeaks. Olhem, as gravetas ruídos. Pessoal, eu ouvi. Veio de lá. Bingo! Parado aí, Sr. Galahad! A festa acabou, amigo. E agora você vai voltar pra gaiola. Nunca! Baby, eu nasci para correr! Socorro! Socorro! Socorro, baby! Eu não nasci para nadar! Ai, água. Por que tinha que ser água? Ai, me ajude! Estique um pouco mais, Sr. Chewinski!
Peguei! Ah! Peguei, não. Squeaks! Aquilo foi tão assustador! Tão assustador! Ai, não me solte! Me segure! E que isso sirva de lição para todos os infratores por aí! Um crime não compensa nunca! Squeaks, me escute! Squeaks, eu te amo! Você deve estar de brincadeira! Senhor Chewinski, é por sua conta, amigo! Olho nele! Mas, baby, eu nasci para correr! É? Então se vire, querido! Eu estou correndo! Eu te disse que eu nasci para correr! Foi muito legal da sua parte colocar a roda lá dentro, Squeaks. É, bem, o que posso dizer? Sou uma ratinha legal. Com certeza, Squeaks. Com certeza.